Verifique a classificação indicativa. Paixão. É como fazemos o que fazemos. É criar algo belo. É virar o jogo. É a vontade que nos move. O artista. O guerreiro. O visionário. Não importa quem você é ou o que parece ser, todos podem tentar. A gente fala a mesma língua. A gente sabe o que é não ter a menor chance e lutar mesmo assim. Você tenta de novo. Você falha de novo. Falha menos. Fica mais forte. Fica mais rápido. E então, um dia, finalmente acontece. Algo muda. Você supera os limites que achava ter. Aquele muro à sua frente não é real. Nunca foi. Porque você sabe, seu limite não define quem você é. Mas sim o momento que você se supera. PlayStation.